Olá. A polícia apreendeu drogas e dinheiro no bairro São Francisco, aqui na cidade de Irecê, na última sexta-feira. De acordo com informações da polícia, durante as rondas, a guarnição percebeu que um homem, ao avistar a viatura, tentou empreender fuga, sendo em seguida alcançado e abordado. Com ele, a polícia encontrou objetos como drogas e dinheiro. Todo o material foi apresentado à Delegacia de Polícia Civil de Irecê. E em João Dourado, mais um homicídio. Tarcísio Quentini Bento de Macedo, 22 anos, foi assassinado com características de execução. De acordo com o depoimento de testemunhas, dois jovens em uma motocicleta foram até a casa da vítima e o chamaram. No momento em que Tarcísio saiu, né, da sua residência, foi surpreendido com diversos disparos de arma de fogo. Nesse início do ano, já três assassinatos com as mesmas características na cidade de João Dourado. E a cidade de Ibaí vai receber um parque eólico. A expectativa para a cidade com a geração de emprego e renda. A empresa responsável pelas obras já está convocando pessoas para trabalhar no parque de construção. Na região de Irecê, cinco cidades já possuem parques e a Bahia lidera o ranking de projetos no setor. Eu fico por aqui e volto amanhã com mais um giro de notícias pela região de Irecê. Até lá! E para você que curtiu esse vídeo, dá um like, se inscreve no nosso canal Caraíbas FM e ativa o sininho para receber notificações das nossas próximas publicações.